Fala galera, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Guilherme Castro e no vídeo de hoje vamos testar o Chromecast 4, a versão HD, né, que seria a Full HD. A gente vai testar hoje o app do Boosteroid, app oficial do Boosteroid, tá? Que já tem no Android TV. Beleza? Ó, abriu aqui, eu já antecipei e fiz meu login, minhas coisas aqui para não enrolar muito, né? Vamos fazer um testezinho aqui de conexão. Lembrando que os servidores do Boosteroid não é no Brasil, né? Acho que o mais próximo é Estados Unidos ou Europa, não tenho muita certeza, tá? Opa, esqueci de mostrar minha câmera aqui para vocês. Tá aqui minha câmera, ok? E esse é o teste da minha latência, beleza? A velocidade tá bacana, tudo 5 GHz, só que a latência não tá muito legal. Show de bola. Vamos nos meus jogos aqui. Okay, minha lista de jogos já tá aqui. Para quem não conhece o serviço ainda, o Boosteroid tem um vídeo mais específico falando sobre isso, tá? Mas o Boosteroid é, na prática, um aluguel de um PC na nuvem, certo? Então, a diferença dele para o xCloud é que o xCloud você paga assinatura e já tem um monte de jogo. Aqui você paga assinatura, porém, você tem que ter os seus jogos comprados, seja ele na Steam ou na Epic Games, beleza? Lógico, os jogos grátis, né? Então, Fortnite, Warzone. O eFootball, esses jogos que já são grátis ou está grátis aqui também na plataforma, tá? Então aqui a gente pode jogar Spider-Man, GTA, agora também tem GTA, né? Lá no xCloud, a Red Dead que eu tenho comprado, ou seja, a sua biblioteca de jogos do PC você vai poder jogar aqui, certo? Eu vou pôr aqui, ó. Cyberpunk, certo? Vou colocar o Cyberpunk aqui. Já tá conectando lá. Existe sim uma latência, beleza, pessoal? Mas para jogos campanha, a latência ela é bem aceitável, beleza? Agora, jogos multiplayer, jogos competitivos, eu já não recomendo o Boosteroid, beleza? Ó, vamos ativar aqui. Nossas informações aqui de transmissão. Começar aí, beleza pura. Muito top. A taxa de quadros ali, né? A gente tá vendo. A gente consegue ver a latência. Quanto tá precisando aí de bitrate, né? Na verdade, de download para poder fazer a transmissão. Ok, vamos continuar. Já estamos aqui no controle. Rapaz, eu acho que não tá saindo som aí da gameplay. Abandonei alguns itens. Aí agora a gente já consegue correr, né? Tava meio difícil.
Pessoal, latência. Não tá nada legal. Agora eu vou tentar o teclado e mouse aqui. Vocês estão vendo aqui. Olha, ele não tá aceitando os comandos de teclado e mouse. Então, para quem quer jogar no Boosteroid via Chromecast com teclado e mouse, não rola. Ó, a imagem tá bonita, mas a latência tá forte. Tá? Não tá muito aceitável, não. Já teve melhoras. Já ficou. Já teve vezes que estava melhor. Tá bem ruim aqui. Morri. Ou seja, galera, tá aí. Tem mais ninguém aqui? Tá aí, tá funcionando. Se você quiser assinar aí o Boosteroid para conhecer um mês aí, eu vou deixar o primeiro link fixado aí. Vamos correr que a polícia está aí. Vou deixar o primeiro link fixado aqui. É o primeiro link no comentário, você assinando por lá. Você dá uma força aqui pro canal. E você experimenta aí um mês aí para ver se você vai curtir ou não. Beleza? Eu vou ficando por aqui. Espero que tenha gostado desse teste aí no Boosteroid aqui, né? Como que a gente sai aqui? Espera aí, vou sair junto com vocês. Ah, boa. Posso vir aqui, encerrar a sessão e sair do aplicativo, voltar para o menu para poder escolher outro jogo. Ah, outra pergunta muito recorrente: se dá para jogar de dois no Boosteroid? Dá sim, tá? Você conecta dois controles e show de bola, só alegria, só jogar. Beleza, pessoal? Então, foi mais um teste aqui no Chromecast 4, testando o Boosteroid no vídeo de hoje. Se gostou, deixa um like, se inscreva no canal, me ajuda a chegar aí a 5 mil inscritos. Quem tiver dúvida, precisar de ajuda, entra aí no grupo Telegram e do WhatsApp. Tenha calma que eu respondo vocês. Valeu, um abraço e até o próximo vídeo, galera. Tchau, tchau.